Oiê, aqui no nosso zap, Zapadinho, oiê. Oiê. Mas eu não se encontrei na Multiusa, Viola Araújo, é alta, Vieira um Preto, show, se comece. Lá onde que eu consegui 400 mil e burlaram outro dinheiro, só me deram 10 mil. Eu banhei lá na chuveira, essa chuva. Eu te disse, como é na Multiusa, estou comendo carne de cabrito, aqui faca, aqui colher. Meu chefe, eu não tenho três mãos para eu pegar. Vou comer com faca. Nós na Boale nunca comemos com faca, só colher e garfo que eu conheço. E lá na Boale eu comia sacafole com massa, sacafole misturado com massa, sacafole de moamba.